Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Começando aqui mais um vídeo para o canal. E no vídeo de hoje, né, pessoal, tá muito especial, porque eu vim contar aqui para vocês a realização de um sonho, né? A minha primeira conquista aqui de 2025 para nossa casa. E eu tô muito feliz, muito grata a Deus. É uma coisa que eu estava precisando muito, né? Que vai me ajudar aí muito, muito mesmo no dia a dia, né? E vai facilitar, né? A minha vida aqui, que é corrida, né? E a minha máquina de 14 quilos da Panasonic, né? Tava namorando ela já há muito tempo, pesquisando, né? Já tava há muito tempo pesquisando máquinas para comprar. Gente, essa máquina é um sonho realizado, né? Graças a Deus eu pude realizar, né? Também tive vontade de comprar uma lave-seca, mas como aqui a cidade é quente, né? Não tem necessidade de ter uma lave-seca, né? E assim, essa máquina que eu comprei, ela vai me atender muito bem. Ela tem uma função também, né, de quase uma lave-seca, né, gente? Porque a tecnologia dela é muito avançada. Conforme eu for conhecendo mais, né, a máquina, eu vou mostrando para vocês, né, as funções dela. Muito satisfeita com essa compra, né? Já coloquei ela já para funcionar, né, para ver como é que funciona, se está tudo certinho. E conforme eu for conhecendo, vou trazer uma resenha aqui no canal, né? Para a pessoa que está querendo comprar uma dessa, igual a minha, né? E eu já super recomendo, gente. Pelo primeiro uso já foi aprovado. Bom, aqui foi no dia que chegou, né? Foi super rápido, né? Eu comprei no dia 10 de janeiro e aí quando foi no dia 17 chegou, né? Então eu achei super rápido. Comprei pelo site, né, das Casas Bahia. Eu tinha ido na loja, mas na loja não tinha o modelo que eu queria, então comprei pelo site. A vendedora me ajudou a escolher. Aí, gente, minha primeira conquista de 2025, 15 quilos da Panasonic. Olha que linda, hein? Tô abrindo aqui com vocês. Ah, tira aqui, filho. Eita, que linda. É bonita por dentro, bem grandona. Bom, gente, olha, a máquina já começou a trabalhar, né? A primeira lavagem de roupa. Coloquei roupas coloridas dos meus filhos. E aqui tá no nível baixo, né? Aqui, quando eu liguei, eu coloquei, deixei ela no modo automático. Ela pesou as roupas, né? E colocou no nível baixo. Coloquei um molho, né? Coloquei para trabalhar no modo rápido.
O molho tem 60 minutos. E ela tá rodando um pouquinho e tá jogando mais água. E olha o tanto de água que cai. Ela fica dando essas batidinhas. E ali, ó, naquela parte branca, fica jogando água, né, de baixo pra cima. Ó, fica jogando água nas roupas. Aqui também, ó. Interessante, né? E ela lava bastante, ó. Ela balança bastante as roupas umas nas outras. E aqui, onde tá piscando é as etapas que tá fazendo. Então já tá no molho, né? Bate um pouquinho, fica de molho. Depois que terminar os 60 minutos de molho, aí vai começar a lavar. Aí pelos vídeos, né, que eu pesquisei antes de comprar, né, ela fica assim, durante 60 minutos ela vai mexendo um pouquinho, batendo, durante o molho, né? Bom, pessoal, a dúvida que tem, muita gente tem, né, que como essas máquinas não tem um agitador central, é se a roupa embola. E aí eu abri para mostrar que não, ela não embola, ela fica soltinha dentro da máquina, olha. Bom, então foi isso, pessoal. Eu vim aqui, né, contar para vocês aí esse sonho realizado, né, e mostrar para vocês aí a minha primeira conquista de 2025, que eu tô muito feliz e grata a Deus, né, porque é muito corrida aqui, né, gente? Como vocês sabem, 3 crianças, criança suja muito, vai facilitar, né? Eu tinha que estar toda hora parando para enxaguar, para torcer a roupa. E a máquina não, ela já vai me atender super bem nisso, né? Enquanto ela vai lavando, eu vou fazendo outras coisas. Vou continuar aí também com o meu tanquinho, né? Só que no momento eu emprestei ele para minha irmã, mas vou ficar com os dois, né? Porque também os dois ajudam bastante. E é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado, se alegrado aí com a minha conquista. Tá bom? Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!